Olá, amigos do canal Abelhas Campo Grande. Eu sou o Lucas Ribeiro, esse é meu primo Adriano Araújo. A gente vai estar aqui fazendo a colheita do mel do Cerrado 2021. Ano passado eu não fiz a colheita completa, aí agora em janeiro a gente vai estar tirando o mel das caixas que não foi tirado. A gente vai começar por essa caixa aqui, que ano passado eu tirei 2 melgueiras. Que eu acho que vai dar uma quantidade parecida de novo de mel. Pode fazer fumaça devagarzinho aqui em cima, Adriano. Aqui, ó. Furou minha luva. Esse fumegador você pode apertar bem devagarzinho, senão queima a serragem muito rápido. É só ir apertando constante. Baixou, né? É porque você abaixou, você esticou a roupa. De vez em quando bate no alvado aí.
tirar a tampa aí. Quer dizer, põe a tampa embaixo aí. Vou pôr ela em cima dela. Tá bom. Você achando que o enxame tava de boa, né? Nossa, e elas estão furando minha luva. Na verdade, minha luva saiu da roupa. Tomar muito aí? É, tava com 4 mil gueiros, hein, Adriano? Trem doido, hein? E aí, o que você achou da produção desse enxame? Excelente. Aqui, não quer que você tenha de completar aquilo ali, não? Não. O negócio aqui é rapidez. Brabo, vem aqui. Vendo? Tô tirando mais hoje que da outra vez, Adriano. Vai ter que lá pegar outra caixa, né? Dá pra usar essa que tá em cima aqui. Depois volta uma, né? Cheinha, é. Esse aqui não vai ter mel, não, Adê. Esse
Esse aqui tem esse quadro. Ah, tem em cima dele, mas tá cheio de cria. Tá bom, tirou 3 melgueiras mesmo. Tem não? Não. Se não, se tivesse tela excluidora, eu não tinha tirado 3 melgueiras não, Adê. A abelha tem que ter espaço para trabalhar. Aí. Você vai ter que pôr a mão na melgueira aí. Pesou, né? É o seguinte. Aí. Aí. Dá uma baforada aí na tampa. Não, eu tô com uma abelha aqui dentro, como é que ela entrou? Vem cá, Adriano. Essa máscara minha, ela solta. Olha se ela tá bem encaixada aqui. Essa minha máscara destaca bem aqui, ó. Pega a fumaça e vem pra cá. Tá entrando a abelha aqui. Já matei uma, tem outra aqui. Em duas. Tá vendo aqui, ó? É solto aqui, ó. Vai pôr no dedo aqui e olha se tem algum lugar aberto. Ao redor aí tudo. Peraí que tô vendo outra abelha aqui. Você viu o lugar que dá pra entrar a abelha aí? Tem uma abelha voando aí dentro, hein? Não, mas olha aqui, Adriano. É que tá aqui dentro e entrou. Como é que elas estão entrando aí? Aqui tá meio aberto um pouquinho. Fechou aí? Apertei de novo. Matou ela? Ah, matei uma aqui. Tem uma outra aqui, duas. Vai tirar essa, que a pessoa vai ficar uma, viu? Já matei as duas. Queria ver só pra não entrar, mas... Tá tudo fechadinho então, né? Tá. Não tô vendo um lugar aberto agora. Então vamos lá. Dá uma baforadinha aqui de novo.
Olha os quadros novos, Adriano. Esse água tá cheia, ó. Onde? No dedo, os dois lados. Isso é normal. Achei que era só agora. Tem mel, não? Nada fechado. Vamos ver se ano que vem a gente faz isso. Faz fumaça naquela ali. Também tem nada. Tá bom. É. Essa primeira aqui eu não lembro. As fumaças aí. Tem mel, sim.
tirar. Pega uma melgueira ali em cima. Baforadinha em cima, Adriano. Sem jogar dentro, é só por cima mesmo. Tá bom. Cria aqui, tá vendo? Eu vou olhar o de baixo, né? Vamos ver se tem algum só com o meu. Esse aqui dá pra levar. Tá muito verde. Muito verde também. Deixa para as abelhas. Tá bom.